Morte ao Rei. Versão brasileira, Estúdio Gábia, São Paulo. Agora eu acredito que toda coroa corrompe quem a usa. Eu nunca pensei que pudesse liderar um exército contra meu povo, mas por 3 sangrentos anos, irmãos lutaram entre si para serem tratados com justiça por nosso rei. Inglaterra, 1645. Nós vencemos e o rei foi preso em seu palácio em Londres, mas o povo pagou muito caro por isso. Eu estava convencido de que podíamos salvar nossa nação, mas o caminho para isso se mostrou mais longo e sombrio do que eu jamais poderia imaginar. Me ajuda! Aqui, ai, minha perna! Ai. Me ajuda! Por favor! Ai. Eu quero morrer, por favor! Ai. Ajudem aqui! Amarre forte. Bem forte. Assim. Beba. Calma, vai ficar tudo bem. Calma. Traga os prisioneiros. Trouxemos 10 prisioneiros enfileirados, sargento. Muito bem, siga em frente. Próximo. Fique onde está. Oh, por favor, não, senhor. Não, por favor. O próximo. Vitória tão esperada. Vamos encher a cara. Vamos então, vai, tô cansado. Quero meu dinheiro. Amanhã eu tenho que pegar. A gente vai pegar o rei amanhã. Daniel, olha só quem tá passando. Quem? Acho que é a mulher do general. Então vamos respeitar o outro. General Fairfax? A seu dispor. Achei que os rebeldes usavam cabelos curtos em protesto contra a decadência da corte. Não esperava encontrar o general com cabelos longos. Veio falar sobre cabelos, madame? Trago uma mensagem da sua esposa. É uma longa viagem até aqui. Que eu saiba, minha esposa está em Yorkshire, cuidando de nossa propriedade. Deve tê-la confundido com uma simples dona de casa, general. A senhora Fairfax já cuidou da casa por muito tempo. É? Sim. E ela está a caminho de Londres.
Ela acha que 3 anos é tempo suficiente para perder seu marido para as guerras. Guardou isso para mim? O que você acha? Perdoe-me, madame. Eu não durmo muito bem. É o melhor lugar para admirar as estrelas. Qual o seu nome? Oliver Cromwell. Bem, então é um mentiroso, Sr. Cromwell. O senhor vigia a tenda do meu marido todas as noites. E tem feito isso desde que tentaram assassiná-lo. Por que sacrifica seu sono por ele? Seu marido é um dos escolhidos por Deus. Se ele morrer, serei seu substituto. Isso seria inconveniente. Perdeu sua tenda, tenente? Ou só está tentando roubar a minha esposa? É hora de voltar para sua esposa. Deus seja louvado, você está salvo. Está vendo? A vitória é nossa! O senhor nos concedeu uma grande vitória, irmãos! Dê a esses homens algo para comer. Bom trabalho, General Fairfax. Deus abençoe o general! Deus abençoe o general! Não agradeçam a mim. Vocês conquistaram a liberdade da Inglaterra. Cada um de vocês! Agora o rei foi derrotado. Temos nossa paz. Afaste-se da janela, majestade. Concedido ao Lorde General Fairfax por bravura no campo. Enfim, podemos todos dormir tranquilos, sabendo que não acordaremos com mais um imposto do rei. Mas antes da guerra você lucrou bastante, Hollis. Onde está o tratado? Está pronto para ser assinado, mas primeiro nos dirigiremos ao palácio e brindaremos uma nova era de paz e prosperidade. Então, é verdade? Os homens que vão para a guerra voltam com mais aço nos ossos? Não tenho do que reclamar. Como pretende brindar sem uma taça de vinho? Ao soldado preferido dele. Ao soldado preferido dele.
Bom trabalho. Deus te abençoou, general. E a nossos homens. O senhor o escolheu para o guerreiro da nação, assim como escolheu nosso primo Oliver para ser sua consciência. Uhum. Hollis, quando as tropas serão pagas? Assim que for possível. O parlamento tem dívidas urgentes para saber. Este não é o tratado. Devemos para os espadeiros e armeiros. Isto é apenas uma autorização para garantir o livre comércio. Onde estão as reformas das leis, as garantias de liberdade? Creio que se ler cuidadosamente, as encontrará. Estamos tirando o poder do rei para nomear os juízes. Você não disse o porquê. Todo mundo tem o direito a um julgamento justo e uma oportunidade. É um princípio fundamental. Se não tem coragem para escrever, deixe que eu o faça. Existem procedimentos. Ele tem razão, Hollis. Vamos impor limites ao rei. Nenhum de nós quer entrar em guerra de novo. Sendo assim, faço uma emenda. Está pronta, querida? Uhum. Lamento dizer, mas devemos ir. Agora entende por que salvei a vida de seu marido? Boa noite, Elizabeth. Boa noite, senhor. Desculpe incomodá-la tão tarde, Elizabeth. Papai, como está? Como estou? Tão bem quanto se pode esperar de um homem que viu sua filha se casar com um traidor. Não continue. No futuro... No futuro? Se o seu marido continuar seguindo esse caminho, não haverá futuro. Lorde. Venha para a sala de estar. Não, eu não quero incomodar. Só vim para ver se você está bem, minha querida. Eu estou bem. Nós dois estamos. Fico feliz. Então, você se divertiu perseguindo sua majestade o rei por todo o país, Thomas, trancafiando-o como se fosse uma criança de castigo, levando nossos amigos e primos ao exterior para arriscarem a vida. Foi ele quem levantou primeiro a bandeira contra o povo. Vamos nos sentar. Não, já estou indo embora, minha querida. Talvez você não tenha percebido, Thomas, mas Londres não é um bom lugar para se tratar de assuntos da nobreza. As casas de nossos amigos foram evacuadas e saqueadas. Os casacos vermelhos tomaram as ruas. Para manter a paz. E não para fazer o mal. Sabe onde nos encontrar, minha querida? Quero dizer, pelo menos, por enquanto. Oliver, temos um encontro com o rei. Os rumores são de que tem uma casa em algum lugar. O que você acha? É. Você esqueceu de dizer quantas vezes ele corta as unhas. Estamos atrasados. Está tudo aqui, Hollis, as contas das tropas. O tratado. Senhor Oliver Crowell, majestade. Mais alguém? O Lorde General Fairfax, Senhor Denzil Hollis, Conde de Whitby, Senhor Henry Hareton, Senhor Baker, Senhor Richard Pritchard. Estamos com os termos de paz, Vossa Alteza. Deixe-me adivinhar. Vocês querem desmantelar meu arsenal, tirar o meu poder... Não tem o direito de abusar do poder e roubar seu povo. O parlamento apenas deseja que Vossa Alteza se molde às leis do país. Não haverá exército e impostos não serão cobrados dos súditos, a não ser pelo conselho. Parlamentar do reino,
Eu conheço a carta magna, Sr. Halls. O senhor tem alguma coisa a ver com isso, Lord Fairfax? Eu o chamaria de general. Mas é difícil esquecer o dia em que coloquei a minha mão no seu ombro e o consagrei Lord Thomas Fairfax. É divertido pensar que você jurou lealdade eterna a mim. Eu jurei honrar e defender meu rei como ele deveria ser. Você estava orgulhoso no dia e até tremeu um pouquinho. Toda a corte sussurrando sobre a sua beleza, a carinha de anjo de Lord Thomas. Quem imaginaria que seria seduzido pela glória barata da causa dos rebeldes? Vossa Majestade foi injusta com seu reino. Lorde ou não, fui forçado a protestar. Quando Vossa Majestade voltar a ser um rei de verdade, eu terei prazer em servi-lo. A sua esposa, a adorável Lady Anne, o que acha dessa sua rebeldia? A nação que diz ser sua está destruída de luto. Se tiver um pouco de amor por ela, deve assinar. Devo ponderar, Sr. Crowell, que o senhor me dará um prazo para que eu leia o tratado. Esperamos uma resposta de Vossa Alteza. Ah, você pode permitir que sua esposa nos visite como sinal de boa vontade? Até mesmo um prisioneiro comum tem o direito de ter uma companhia. Seja bem-vinda. Obrigada. Não gostaria de morar próximo à cidade? E viver sendo vigiado por todos? Não, isso não é vida. Como se pode sonhar se não olhar para o céu? Minha filha, Bridget, você conheceu o primo Henry? Na celebração, acredito. Deus o abençoe, general. Henry? Minha esposa. Nossos maridos parecem ser irmãos. Sinto como se fôssemos irmãs. Entrem, por favor. Mandou me chamar, Vossa Alteza? Li os termos, Sr. Hollis. Trabalho difícil. Ordenar as exigências do parlamento. Então, os mercadores serão responsáveis pelo comércio. Os puritanos, suas consciências abençoadas. Assim, estas últimas páginas. O direito de todo inglês à vida, à liberdade, etc. Um tom ríspido. Mas tenho certeza que não representa a sua voz, Hollis. O parlamento tem muitas vozes. Eu sou apenas o porta-voz. O seu voto é tão importante quanto o dos outros. Esses rebeldes querem espalhar suas ideias por todo o país. E se essas ideias de reforma ameaçarem os novos tratados assinados, você deve protestar. Mas a maioria vencerá. E creio que não sou o único a se sentir esbofeteado por essa tempestade puritana. Se Vossa Alteza acha que eu preferi o tempo em que seus oficiais percorriam o país, cobrando impostos e fazendo prisões por... Mas se o senhor fosse comandar os oficiais, Sr. Hollis, como conselheiro real, abaixo apenas do rei, seria uma perspectiva diferente ou não? Creio que Vossa Alteza queira retirar o comentário quando perceber como isso pode ser mal interpretado. Senhor, apesar de não sermos dignos de tuas bênçãos, ainda com o coração alegre e humilde, louvamos a ti pelas dádivas dadas às tuas terras. Amém. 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 Meu filho, Richard. Muito prazer, Richard. Uma guerra pequena dividiu a nação enquanto você dormia. Esse é o homem que nos deu a vitória.
Da próxima vez, lembre-se. Deve sua liberdade a ele. Ele está exagerando. Me desculpe. Com licença. Perdoe-me. Annie? Eu disse para tomar cuidado. Ele? Por favor, não é culpa de ninguém. Acho que estou esperando um filho. Depois do meu encontro com Sua Majestade, fui informado que aqueles que ainda são leais ao rei serão guiados aos tesouros do palácio. Crowell não pode saber disso. Com a gratidão do rei, poderíamos ainda assim manter nossa liberdade de comércio. E o lucro é garantido. Lucro para cada homem que votar conosco. O suficiente para cada um comprar uma nova propriedade. Vai, principalmente o ouro. Vamos lá. Boa noite, Tom. Boa noite. Boa noite. Ele voltará para Yorkshire. Não devemos ter inveja, primo. Esqueceu-se que diante dos olhos de Deus somos todos iguais? Não ouviu a aclamação dos homens. Tom é o nosso símbolo. Não somos nada sem ele. Um herdeiro é muito melhor que uma vitória. O rei não irá... Nós não iremos ser punidos pela sua rebelião, Thomas. Não quero que nosso filho sofra. Filho. Tirem estas coisas daqui! Depressa, depressa, depressa! Tirem estas coisas daqui! Depressa! Não me lembro de ter lhe dado permissão para sair. O rei quer vê-la. Eu? Uhum. Você não me disse o que ele quer. Que eu obedeça. Então obedeça. Cavaleiros! Cavaleiros! Primeiro, vamos analisar o assunto que está na pauta. O que queremos no que diz respeito ao acordo de paz foi entregue à Sua Majestade, juntamente com os capítulos suplementares. Fui convocado para ouvir sua resposta. Conseguiu ficar separado dela por algumas horas pela nação? Falou em voz. Estamos honrados. Isso é um pesadelo. Já fez as malas? Não tivemos tempo para fazer planos. No entanto. Sua Majestade propõe que, se o colocarmos de volta no trono, ele poderá ceder aos termos. Para tais fins, e pelo interesse de um acordo, eu proponho que o rei volte com a devida cerimônia daqui a 2 dias. Quem está a favor? O que é isso? O que estão fazendo? Não podemos votar isso. O que estão fazendo?
Contando os votos, Sr. Croyle, devo lembrar-lhe de como o parlamento funciona? Como o parlamento funciona? É assim que o parlamento funciona? Lutamos anos e anos por justiça. E quando o rei bate o pé e diz que não concorda, desistimos de tudo. Nós não iremos votar! Sr. Croyle! O que está tramando, Hollis? O que foi? O rei lhe propôs alguma coisa? Está nos dando o beijo de Judas? Vocês têm sede de sangue! Arriscam a vida de outros homens e até de alguns de vocês porque não ousam desobedecer o rei! Digby, Proctor, vocês lutaram conosco em Marston. Que traição é essa agora? E os que estão contra? Senhor. A moção foi aceita! Como está o seu pai, madame? Ele está bem, Vossa Majestade. E deseja que Vossa Majestade também esteja. Não perguntarei sobre seu marido, embora... acredite que ele se recupere logo. Eu sabia, Tom. Todo o tesouro do palácio sumiu. Eu vou matar Hollis por isso. Oliver. Oliver. Vamos provar primeiro. É muito bonita. Cante comigo. Vossa Majestade, eu não canto bem. Ah, satisfaça o seu rei. Consegue segurar uma nota, Sr. Croyle? Tenho assuntos para tratar com o rei. Mas que pena, estávamos apenas começando. Virá amanhã novamente, minha querida. Anne. Com licença, Vossa Majestade. Quem propôs o acordo? Você ou Hollis? Desculpe, mas do que está falando? Acha que todos são seus brinquedinhos? Quer que beijem sua mão, ajoelhem-se a seus pés? Eu não estou entendendo, Sr. Croyle. O parlamento não foi feito para satisfazer suas vontades particulares. E se espera comprar a coroa de volta com seu ouro, além de ser ladrão e corrupto, é um tolo. Ah, é mesmo? Eu acho que sua mãe errou muito na sua educação, Sr. Croyle. A maioria aprende no berço que eu sou o rei por divina nomeação. Não vai ser você quem vai dizer como devo governar. Alguma coisa foi retirada do palácio noite Sim, passada. Senhor. Você viu alguma coisa? Não. Você? Hollis! Hollis! Os tesouros do palácio sumiram. Se você explicar, talvez eu acredite que não foram roubados. São tempos de transição, Thomas. Então é mais que justo que haja uma divisão de bens. Nossa vitória foi vendida, as tropas foram traídas e só Deus sabe quantos homens morreram por nada. Lady Fairfax. Oliver está gritando com o rei. Ele me afastou de uma maneira General. Que eu pensei que... Venha. Eu explico. General. Vamos. Tom,
Foi por aqui que passaram. Só os guardas do rei têm acesso a esses túneis. O rei não nega isso. Nem Hollis. Então somos tudo que restou de um governo honesto. Ainda temos o exército. Mas nosso general vai partir. Ainda não. Escutem, homens. Vocês anseiam por seus lares, assim como eu. Mas noite passada, o tesouro da nação foi saqueado. Teremos que esperar mais tempo para ter o que é nosso. O parlamento nos traiu. 89 homens voltaram hoje para descontar seu esforço e destruir a vitória que vocês conquistaram. A não ser que esses 89 homens sejam contidos, eu temo não vermos as recompensas que nos devem. Eu preciso lhes pedir uma última marcha. Não é uma guerra, sem derramar sangue. Um breve alerta para acordar a nação. Devemos nos rastejar em silêncio porque eles querem. Não! Ou terminar o que começamos. Sim! A vitória será nossa! Vitória! Vitória! E agora, Tom? Os homens devem estar prontos para agirem de madrugada. Tenho que agir depressa para manter a vantagem. E quanto ao parlamento? Eu pareço nervoso ultimamente. Eu entendo. Se olha no espelho depois de muito tempo, deve ser um choque para um homem velho. Cuidado, Tom. Está em meu território agora. Talvez eu devesse comandar este ataque. Eu só obedeço homens que distinguem. O norte... do sul. Como se sente? Eu não estou doente. Se me derem licença, vejo que estão ocupados. Qual é a sua impressão sobre o rei? Um pouco entristecido, mas disposto a ouvir exigências se bem tratado. Espere aqui, por favor. Eu me encarreguei para que o rei seja transferido seguramente até que o tratado seja assinado. Ele não será prejudicado e amanhã prenderemos os traidores que roubaram os tesouros do palácio. Uma parte da nação já te odeia. Agora fará a outra parte também te odiar. Margaret Hollis, nossos soldado. Amigos. Se eu não resolver isso... Que tipo de herança acha que deixará para o nosso filho? Você escolheu esta causa. Ele pagará por isso. Nascido em um mundo que seu pai virou de cabeça para baixo, pense... Pensem como será a vida dele. Vou enviar Hollis para o exílio. E seus ladrões serão punidos. Ele jamais colocará os pés no parlamento. Obrigada. Caro Hollis, você e Margaret devem partir para a França imediatamente. O parlamento será reformado e os conspiradores presos. Não preciso dizer os riscos de lhe enviar esta carta. Dou-lhe este aviso na expectativa de que isso seja necessário. Meu filho terá ao menos um amigo. Vá agora, mas saiba que não poderá retornar jamais.
Atenciosamente, Thomas. Urgente, para o Sr. Hollis, por favor. Depressa, minha querida. Margaret, rápido! Vejo você esta noite. Ei, isso é meu. O parlamento me deixa faminto. Diga ao cozinheiro-chefe que temos visitas esta noite. Vamos, para o parlamento. Começa! Por que paramos? Levem ele para a cela. Soltem! Tirem as mãos de mim! Tirem as mãos de mim! Estranho, Hollis nunca se atrasa. Para a segurança do reino. Faremos uma reforma do parlamento. E os seguintes membros devem acompanhar meus oficiais. Sir Thomas Soame. Tira as mãos de cima de mim. Me larga. Nathaniel Finnis. Sir Walter Earl. Ai, não pode! Não pode fazer isso! Não pode! Só posso supor que o Sr. Croyle lançou um feitiço contra seu marido e fez com que ele se esquecesse de Deus, do seu rei, de seus deveres e de seu privilégio como Lorde. Eu não tenho dúvidas que sua influência será suficiente para fazê-lo lembrar disso. Thomas quer apenas o tratado. Deixe que ele cuide disso. Meu filho e minha corte estão no exílio. Não estão mortos. Vamos, andem! Andem em fila! Para de reclamar, anda! Continue andando! Para de olhar para trás, não reclama, anda! Andando, vamos! Ande! Anda! Nem olha para trás! Vai, vai, anda! Continua andando! Mais rápido! Vai, mais rápido! Rápido! Deixa de moleza, ande! Andando, andando! Vai, vai, vai! Não olhe pra trás, ande! Faça essa força, anda, vai! Vamos logo! Para de olhar! Não põe as mãos em mim! Anda! Andando, vamos! Não põe as mãos em mim! Anda! General Fairfax, senhor. Ele está com suas tropas. Obrigada. Vim apenas para ver se já havia terminado. Acha que é hora de Tom parar de se arriscar pela nação? Minha esposa passou por isso, quando esperava o primeiro. Mas no segundo você lhe ensinou a ser obediente? Alguns homens têm grandeza de espírito. Você nunca viu Tom em uma batalha. Aquele homem foi colocado no mundo para liderar exércitos e construir nações, não para ficar em casa. É rápido em ler o destino. Acha que interpretei mal o dele? Acha que Tom deve seguir os passos de seus ancestrais?
Suspeite de tudo que é novo. Não mude as coisas. Não questione. Não acredito que eu tenha dito isso. Não estou convencida de que fazer isso seja o melhor. Mandou me chamar, papai? Venha comigo, filho. O pegamos nas docas, general. Estava indo para Antuérpia com instruções do Sr. Hollis para que trocasse todos esses tesouros por ouro. Bom trabalho, oficial. Obrigado. Nosso trabalho chegou ao fim? Chegou. Serão pagos e irão para casa. Eles são a face da ganância e da traição, filho. Olhe bem. Qual deles é o Sr. Hollis, papai? Guarda. Sim, senhor. Não, não, não! Onde ele está? Onde ele está? Tom. Não se preocupe, o pior já passou. Deve contar para o rei, ele não está satisfeito com os novos aposentos. Se ele aceitar os termos, aí então ele escapará. Ele insinua que o príncipe e a corte vingarão isso tudo. Na guerra ele envia assassinos e na paz ameaça minha esposa. Belo comportamento para um rei. Tom! Aonde está Hollis? Ele não estava no parlamento? Não! Traidor! Temos um traidor! Foi você! Você avisou Hollis! Foi você! Você é o traidor! Oliver! Esses homens não tinham razão para traí-lo. Hollis deve ter ouvido a marcha. Vamos organizar um julgamento. Precisaremos de mais guardas em Whitehall. Melhor ficar com todo o exército. Quando os aliados do rei descobrirem que o julgaremos... O rei? Nós não falamos sobre isso. Não havia o que falar. Você guerreou contra a corrupção do rei. Por que parar agora? Eu falarei com ele. Ele parece relutante em agarrar a espada que o senhor estende a nós. Tom luta no campo. Ele está num campo que é novo para ele. Lorde General Fairfax. Sente-se. E pegue uma ameixa, são ótimas. Sua esposa as trouxe. Uma mulher esplêndida, Lady Anne. Você seria um tolo se a perdesse, Thomas. Eu vim para falar sobre o reino. Eu fiquei sabendo que ela está esperando um filho. Meus parabéns. Eu estou curioso. Se for um menino, espera passar seu título para ele? Perdemos metade do nosso governo para a corrupção e ainda estamos à espera de um acordo por parte do nosso rei. Todo o país acredita que o senhor se preocupa com o bem-estar do povo acima de tudo. Se concordar com os termos, teremos essa certeza. Saiba que eu sou seu divino e escolhido rei, colocado por Deus no mundo para governar esta nação. Para reinar, talvez. Não para governar. Como um pastor que cuida de seu rebanho. Questione a santidade de seu rei
E com isso, não poderá levar em consideração a sua própria linhagem abençoada. Ainda que a sua hipocrisia permita que a linhagem dos Fairfax continue, eu não permitirei. O seu filho vai ser um grande general. E os seus netos também. Eu só espero que a sua esposa entenda o sacrifício que você faz. Majestade, por favor. Eu assino aqui? Nenhum homem comanda o rei. Nenhum homem diz ao rei quais são seus limites. Um rei governa pela graça de Deus. Agora, saia daqui! Nunca tive tanto apetite. Então deve ser um menino, madame. O rei irá a julgamento. Eu não queria isso, mas ele não nos deu outra opção. Deve haver uma pena para curar as feridas da nação. Perdão, senhor, seu secretário. E se ele não se desculpar? O júri irá decidir. Alguns anos no exílio, talvez. Ou a deposição. Deposição? Thomas, você não pode. O Sr. Crowell o verá agora. Sei tudo sobre Hollis. E seu cúmplice. Diga ele. O rei promete tornar Hollis seu conselheiro real em troca de votos a seu favor. Eles veem um homem sentado no trono por acidente ou destino, distribuindo favores em troca de lealdade. Não me surpreende que façam tal coisa. Está feito, senhor. Quem lhe deu o direito de matar um homem e usando um oficial do exército, meu oficial, como se fosse seu matador pessoal? É a reforma. Nós não somos carrascos, Oliver. Isso não é guerra! É mesmo, Tom. Quando ela acabou, eu devo ter perdido.
Annie? Elizabeth, onde está? Annie. Nosso filho. Eu sinto muito. Venha para casa comigo. Tente dormir. Não fomos feitos para isso, Thomas. Nossas famílias sempre defenderam os reis. Você tem um dever. E o tesouro seria trocado como? Sir, está sob juramento. Diga! Deus está conosco e nada nos faltará. Sua proteção divina vai levar essa pátria para novos rumos. Os senhores hoje tomarão uma decisão de... O que acha, Tom? Belo traje para julgar um rei. Tire suas medidas. Perdemos o bebê. Deixem-nos. Vão. O julgamento vai começar. Sinto muito, Tom. Será que o general vai deixar? O general, ele não sabe ainda do veredito. Duvido que ele aceite a ideia. Bem, do jeito que andam as coisas... Dois senhores, madame, não disseram seus nomes. Digo que o momento não é conveniente. Não, não. Faça-os entrar. Senhores, entrem, por favor. Perdoe esta invasão, madame. Talvez não se lembre, mas somos amigos de seu pai, Lord Devere. Fiquei no solar há alguns anos. James, que prazer. Madame, o conde de York. Madame? Se encontra com a saúde debilitada? Não, não, eu estou certa. Madame, devemos ser breves. Nossa presença aqui já é muito arriscada. Há rumores de um julgamento. Sabe se o Lord Fairfax está envolvido? Bem, como podem ver, meu marido não está aqui para poder se explicar. Lady Fairfax, não queremos deixá-la constrangida, nem assustá-la. Mas, em respeito ao nosso conhecimento, achamos que seria certo informá-la... As ações do seu marido, assim como as de Crowell, são reportadas diariamente ao príncipe em exílio. Não podemos esperar que o príncipe veja seu pai ser insultado e não faça nada a respeito. Seu marido tem suas razões para tomar certas decisões. Mas acho que a amável e respeitável jovem que conheci anos atrás na casa de seu pai teria ainda, eu suponho, uma apropriada e admirável reverência a seu rei. O reinado de terror de Crowell em nome da paz está virando o país contra eles. Se pudesse visitar Sua Majestade para aliviar sua situação de alguma forma.
Não posso ajudá-los, senhores. Nem oferecer nossas condolências? Agora que vencemos, o que fará Tom? Mandará Anne para casa? Não pode deixar que ela o culpe por isso. O que acha de passearmos um pouco? Você e eu. O que você falou quando nos conhecemos e você me ensinou a manejar armas? Uma coisa por vez. Vamos corrigir a nação, Tom. Afinal, terá tempo para criar um herdeiro. Talvez eu seja melhor em tirar do que dar vida. Somos pais dessa nação, Tom. Sr. Cromwell! Diz para não interromper! O rei escapou. Tentamos pegá-lo junto com seus cúmplices, mas não conseguimos. Na casa de segurança, mas ninguém sabe onde fica. Voltarei com você para providenciar a prisão dele. Perdão, madame. Há um senhor... Eu sinto muito pela sua perda. O rei escapou há poucas horas. Eles têm planos de criar uma tropa invasora com seus primos na França. Um mensageiro foi encontrado com cartas escritas com a letra do rei, incitando uma nova guerra no país. Diga-me quem não fez isso. Eu não saí da casa. Minha criada é testemunha. O que mais te impulsiona, Anne? Seu amor por Tom ou seu ódio por mim? Por que acha que eu o odeio? Eu a subestimei, Anne. Vejo que há dois generais nesta casa. Oliver. O que você fez? Pelo amor de Deus, Anne, me culpa tanto assim. Será que respeita tão pouco o meu juízo? Eles me disseram que queriam mostrar sua compaixão ao rei. E você acreditou? Eu não sei. Eu não sei no que acreditei, Thomas. Eu tentei acolher seu novo mundo. Tentei entender por que tudo que eu achava certo e bom deveria ser arrancado porque você e seus amigos ordenavam. Eu não tenho amigos com quem possa falar. As únicas pessoas que aparecem nesta casa vêm para me avisar que você pode ser morto em breve. O que eu deveria fazer? Não isso, Anne. Eu também sofro pelo bebê. Oh.
Eu não posso. Me dê uma razão para um homem ter poder sobre a nação. Porque ele nasceu para isso. Eu disse uma razão, não uma desculpa. Mandado. Os parlamentares da Inglaterra estão aqui reunidos ao dia 27 de janeiro, no ano do Senhor, 1649, para o julgamento de Charles Stuart, rei da Inglaterra. O seu é o último nome, general. Vamos, senhores. Esperem. Esperem! Somos jurados. E estamos aqui para servir à justiça. Isso é uma acusação! Não podem e não irão executar um homem, um rei, antes de provar que ele é culpado. Irmãos? Há quanto tempo está armando isso, Oliver? Desde que sua esposa traidora conspirou com o rei e provou que ele não vale nada. Deveria estar agradecido por deixá-la fora disso. Vai matar o rei porque me despreza, Oliver. Para me punir pela esposa que você inveja, como fui tolo em pensar que nossa luta era para um mundo melhor? Ou o rei vive ou o homem vive. Protecionismo ou oportunidade. Mundo velho ou novo. É isto, Tom. Esta é a nossa vitória. Nossa chance de libertar a Inglaterra. Eu sou um reformista. E achei que você também fosse. Eu reformarei o reino e qualquer coisa a menos é uma covardia brutal. Tarde demais. Que o julgamento se inicie. Charles Stuart, o rei da Inglaterra. Este parlamento alega que você abusou do poder confiado a você pela justiça e... Espere, Lirou. Eu gostaria que me respondesse por quem eu fui convocado. Por qual autoridade? Eu sou seu rei. Deus depositou confiança em mim e eu fui escolhido com legitimidade e decência. Eu não irei trair isso respondendo a uma nova autoridade sem nenhum valor.
Já ouviu a acusação? Responda, em nome do povo. Prezo mais a liberdade do povo da Inglaterra do que qualquer tipo de julgamento como este. Perguntarei novamente. Vossa Majestade pode responder interrogando a corte. Cada homem aqui presente perdeu um amigo na guerra. Estamos satisfeitos com nossa autoridade? Se poder ilegítimo pode fazer leis, isso muda as que são fundamentais neste reino. Que tipo de súdito ele pensa que é para ter tanta certeza de sua vida ou de qualquer outra coisa? Eles estão aqui pela autoridade dos parlamentares da Inglaterra. Você e todos os seus antecessores são responsáveis. Mostre-me um precedente. Creio que tenha lido a Carta Magna. Há um contrato entre o rei e o povo, o qual foi quebrado. O parlamento inglês nunca foi uma corte de julgamento. Eu gostaria de saber como se tornou uma. Ora, escolha. É mais que razoável e honesto. Um método mais justo do que aquele que o tornou rei. Mostrar a verdadeira cara. Eu achei que lutávamos, pelo menos por um mesmo ideal, mas todo esse tempo... Convocará as tropas e voltará com os amigos do rei? E destruir seu orgulho e esperança, tudo tão sagrado. Culpado! Eu estou falando. Culpado. Eu exijo ser ouvido, Sir. O senhor não me ouviu, eu sou seu rei. Mas o que é isso, senhores? Culpado! Culpado! Já deveríamos estar em casa. Eu a estou levando para a casa de seu pai. As tropas estão agitadas. É perigoso que invadam a cela do rei. Não farão isso. Sem o general? Precisamos encontrá-lo antes que ele encontre seus amigos. Ou trazê-lo de volta para controlar as tropas. Ele é um traidor. Poderia erguer uma tropa para lutar contra nós. Eu serei o general agora. Thomas nos encontrou. Ele nos ajudará a conter essa rebelião. Soubemos que se recusou a assinar. Colocaremos o rei de volta no trono e cada cortesão será... O rei está morto. Seu sangue está escrito no mandato. Se querem renovar a nação e não somente seus privilégios, terão que encontrar maneiras de criar um novo governo, ao invés de nos condenar à morte e à velha corrupção. Só eu posso controlá-lo. Você explicou. Annie, ele não é nada sem mim. E você não é nada sem ele? Annie, por favor, eu posso fazê-lo enxergar. Eu preciso ao menos tentar. Por todos nós.
Tenho uma boa causa e um amável Deus. Eu não direi mais nada. Passo de uma coroa corruptível para uma incorruptível, com a qual não serei perturbado mais. Lembre-se. Espere meu sinal. Vermelho. O sangue é vermelho, como o nosso. Ele era Deus na Terra. Ele era seu prisioneiro, seu inimigo. Um homem que matou seus irmãos em troca de ouro, esqueceram? Com isso não são mais súditos. São cidadãos. Homens livres, não têm de se ajoelhar para homem algum. São seus próprios mestres, comandam seu próprio destino. Você voltou? Eu preciso falar com o Oliver. Ele está muito ocupado. Marque um encontro. Eu vou esperar, se não houver problema. É para mim? Não, madame. James nos convida para uma visita. Para andarmos a cavalo e conversarmos. Pense como será melhor ajudar ao príncipe. Nos consolar. Eu ficarei. Vou esperar. Por quanto tempo? Por quanto tempo viverá perdendo a juventude e a saúde? Esquecendo a lealdade aos seus verdadeiros amigos, na esperança de que aquele traidor se lembre de você. Mensagem da Escócia é urgente. A Escócia declarou o príncipe Charles seu novo rei. Então devemos invadir antes que eles o façam. Todas as armas. Quero as tropas prontas em 3 dias. Construir nações não é tão fácil quanto imaginávamos, Tom. Noites em claro e perguntas tolas. Você veio me dizer que o povo me odeia, poupe suas palavras. Não estou atrás de medalhas. Eu lhes comprei a liberdade, aprenderão a dar valor. Você os ensinará o que é a liberdade? Não me teste, Tom. Viu cada traidor ser enforcado, quer se tornar um deles? Você não é Deus, Oliver. Não pode controlar o mundo. Este país nunca foi governado sem um rei.
Eu sugiro que volte para sua esposa. Aqueles tolos nunca dirão a verdade. Não ousariam. De agora em diante, tudo que vai ouvir são mentiras. O príncipe nem está na Escócia. Os escoceses não são uma ameaça, a não ser que você permita. Não me provoque, Tom. Eis a sua escolha, Oliver. Me escute. Ou condene esta república a uma tirania brutal mais odiada do que a do rei. Tom. Eu pensei que havia me abandonado. Você voltou. Retratos do rei. Retratos do rei. Aqui está, madame. Apenas um chile por uma mecha de cabelo do rei. Cuidado com isso. Foi a última coisa que ele tocou. Prendam-no. Não cometi crime algum. É o meu trabalho. Eu trabalho honesto. Seu trabalho transforma homens em crianças. Oliver, não! Como podemos construir uma nação de homens se eles não param de agir como ovelhas? Eu não estou armado, Thomas. Vim apenas dar saudações por parte de Sua Majestade. E agradecer por ter poupado minha vida. Disse para ficar longe. E foi o que eu fiz. O príncipe foi bom conosco no exílio. Ele sabe que você se recusou a assinar a sentença de morte do rei. E sabe sobre o seu papel nesta república. Quanto ele está te pagando para que descubra? A sua vontade é a única que pode dobrar a de Crowell. É por isso que está aqui, suponho. Para mudá-lo e moldá-lo dentro das leis. Mas se isso não der certo, o que fazer? Você sempre foi o guerreiro da nação. Você levantou sua espada contra o último tirano. Saia. Saia!
Hollis foi visto na cidade. Ele está visitando velhos amigos. Ainda não uso o uniforme republicano, Tom. Eu usarei quando você assinar a Constituição, se lembra? Depois da coroação. Coroação? Alguns dizem que você dará as boas-vindas ao príncipe, Tom. Alguns dizem que você é o Messias, mas não é verdade. Joyce, farei o que for necessário. Eu preciso da sua ajuda. Morrerá por isso, senhor. Não, se você chamar a atenção. Sentido, sargento. Senhor. Senhor. Melhor eu erguer a arma. Não, chame a atenção. Eu o farei. Mensagem do Parlamento. O que é isso? Novidades de Crowell. Quantas vezes eu o salvei no campo de batalha? Eu não acredito que depois de tudo que passamos juntos, agora eu tenha que matá-lo. Irá me parabenizar, Tom. Eu sei que não pode. Você acha que me apaixonei pelo poder e pela glória. Mas você está enganado. Eu desprezo isso tudo. Você me ensinou a analisar o país. E foi o que eu fiz. E percebi que nossos compatriotas precisam de um capitão, um monarca de qualidade. Noite passada, eu fiquei acordado com um globo, fazendo planos. Tantas coisas. Encher navios com homens, trabalhadores honestos. Enviá-los para fazer negócios em terras mais distantes, aprender novas ciências, plantar novas sementes. Você entende, não é? O que tento fazer, o que estou buscando acima de tudo. Quer encontrar o conhecimento? Agora, Lorde Protetor da Inglaterra. Vossa Alteza. Faz muito tempo. Fico feliz que esteja aqui. Nunca imaginou que eu chegaria tão longe, suponho. Deve estar surpresa. Você sempre me surpreende. Eu mal comecei. Vem jantar no White Hall amanhã. Contaremos como planejamos conquistar o mundo. Chegaria mais rápido com você, Tom. Eles sempre amaram mais você.
Existe um espírito de aventura na nação. Eu sei. Eu vi. Vi vocês arriscarem suas vidas na guerra. Sacrificaram seus filhos e irmãos, pois vocês sabiam. Porque vocês sabiam que essa nação podia, deveria ser melhorada. Nós sabíamos. Lutamos todos aqueles anos juntos por nada? Esta é a nossa chance de construir a paz que merecemos e criar um novo mundo juntos. Estou pedindo sua prata, não sua vida. Estradas para unir cidades. Navios para expandir o império. Abririam mão de seu lucro em troca disso? Vocês são o novo modelo de cidadãos do mundo. Abrir mão de seus vícios. Ergam ao alto esta ganância. Fixem seus olhos nos frutos de uma virtude cívica. Talvez agora entenda a nossa preocupação. Vi o rosto dos traidores. Foi o sargento Joyce. Você lembra dele? Foi a última vez que escreveu meu discurso, Little. Nunca os convenceremos com palavras. Uma causa os unirá. A guerra sangrenta. O que me diz de irmos ao encontro dos escoceses, Tom? Ainda é contra? Eu dei a ordem. Erga a tocha aos tolos antes que os ensinemos uma lição. Eu dei a ordem para te matar. Não fale bobagens, Tom. Você salvou a minha vida. Abra um caminho! Abra um caminho! Localizamos o traidor, senhor. Estava a cavalo. Meus homens o perseguiram. Não diga algo que eu não possa ouvir, Tom. Chegamos até aqui. O futuro está à nossa frente. Devemos levá-lo para a torre, senhor. Não, para a fogueira. Queimem ele em público. Não, está com o homem errado! Eu não poderia matá-lo, mas um dia um homem que te ame menos do que eu fará isso, com certeza. E ele terá razão. Lorde Protetor não passa de um outro nome para o rei, e você é cruel. Eu queria acreditar que você irá mudar. Escutar a razão. Agir com piedade. Mas eu já vi o suficiente para saber que você nunca vai mudar. Prendam! Prendam o traidor! Leve-o! Queime-o! Leve-o daqui! Queime-o! Você se arrependeria, primo.
Anne e eu voltamos para Yorkshire. Recebi notícias de que as explorações de Oliver e seu exército iam em direção a um ideal diferente do meu. Dei as costas para minha vida de soldado. Não o veria em anos. Mas uma noite, recebi notícias de Londres. É o Oliver. Ele está morrendo. Sabe que eu tenho que ir. Oliver. Se eu pudesse matá-lo, teria feito isso há muito tempo. Ouvi que está construindo um império tanto. Novas estradas, pontes. Está tentando me superar, Tom. Eu ainda não consegui os navios. Esse é um jogo para você? Será que sempre foi? Eu apenas imaginei que estivemos em uma guerra. Que compartilhamos as mesmas ambições. O que aconteceu com o general que eu conheci? Ele teria terminado a luta. Ele teria reunido o povo para a República. Seu rosto era o que eles precisavam. Será que você não percebe o quanto foi amado? Eu avisei, Hollis. Uma parte de mim queria interromper o que começamos e eu queria meu filho, o herdeiro que esperava para ter ao menos um amigo. E sua filha? Ah, Molly. Uma pequena rebelde que está aprendendo o que é certo e o que é errado. Venha comigo, talvez ela possa lhe ensinar. Estes tolos não deixam que eu saia do quarto. Eu teria que escapar disfarçado. Que seja logo. Para a caça. Você não conseguiria acertar em nada, então meus servos estão a salvo. Contava tanto com você. E você me decepcionou. Nunca mais nos encontramos e eu soube que ele morreu logo depois. 2 anos mais tarde, tivemos um rei novamente. Ao retornar do exílio, o príncipe Charles ordenou que desenterrassem Oliver e o pendurassem na forca em público. Ainda posso ver o seu rosto. E ouvi-lo perguntar, o que mudou? Eu disse que eu mudei. Fico imaginando, depois de todos esses anos, como seriam as coisas se eu tivesse ficado ao lado dele. Para ser fiel a mim mesmo, tive que decepcioná-lo. Ele foi um homem que amei. Mas com quem falhei. A Revolução de Cromwell, embora curta, mudou o curso da história da Europa. Contudo, demoraria 130 anos até que os franceses cortassem a cabeça do seu rei e dessem início à era da política moderna. Fairfax e Hollis receberam o perdão real. A Inglaterra nunca voltou a ser uma república.